O sol poente tingia o céu de Coimbra com tons de laranja e púrpura, como se o próprio rio Mondego estivesse a sussurrar segredos antigos às pedras do paço das escolas. Isabel correu, o coração martelado como o sino da sé velha, as lágrimas quentes traçando caminhos irregulares pelas suas bochechas. Não posso mais, Joana. Eles querem que eu seja outra pessoa, que enterre isto tudo no fundo do Douro como se fosse vinho azedo, gritou ela para vazio, a voz ecoando contra as muralhas seculares da universidade. Mas Joana estava lá, emergindo da sombra de um arco gótico, os olhos castanhos como a terra fértil do Alentejo, estendendo a mão com a certeza de quem já enfrentou tempestades piores. Naquele instante, sob o olhar atento das estátuas dos reis lusos, o mundo de Isabel desabou e renasceu. Isabel sentia o peso da herança familiar como uma capa de veludo bordada a ouro, bela mas sufocante. Vinda de uma família de vinhos do Porto, onde o Douro era não só rio mas veia pulsante de tradições inabaláveis, chegara a Coimbra há 2 anos para estudar História na velha universidade, sonhando com as bibliotecas cheias de pergaminhos que cheiravam a incenso e séculos passados. Aos 21 anos, tinha os cabelos negros como a noite de São João e olhos verdes que recordavam as vinhas úmidas de outono. Mas naquela tarde de setembro, o sonho azedara. A carta da mãe, chegada pelo correio com o selo ceroso da casa solarenga em Vila Nova de Gaia, era um ultimato disfarçado de amor. Volta para casa, filha. Há um rapaz da família Ramos que te espera. O futuro não se constrói em fantasias de livros velhos. Ela amassara o papel e atirara ao Mondego, vendo flutuar como uma folha morta. Foi então que o grito escapara, atraindo Joana. Aos 28 anos, Joana era uma das guias da Queima das Fitas, aquelas festas lendárias onde os estudantes de Coimbra se vestem de preto e branco como fantasmas alegres, cantando fados que doem na alma. Filha de um oleiro de Aveiro, onde o moliceiro desliza pelos canais como um sonho líquido, Joana estudara Direito mas ficara pela cidade das Sete Colinas, trabalhando como voluntária na Associação de Apoio a Jovens Imigrantes. Alta e esguia, com sardas salpicadas no nariz como estrelas em céu de verão e um sorriso que iluminava as ruas estreitas da Baixa, ela era o oposto de Isabel, livre como o vento do Atlântico, mas com cicatrizes escondidas sob a blusa de linho. Calma, pequena. O rio leva as mágoas, mas não as respostas, disse Joana, puxando Isabel para um banco de pedra sob a figueira centenária. O ar cheirava castanhas assadas dos vendedores ambulantes e ao perfume distante das rosas do jardim botânico. Isabel soluçou, contando tudo, o noivado forçado, o medo de decepcionar o pai viúvo que via nela a continuação do império vinícola, a solidão de quem ama em silêncio. Joana ouviu, sem julgar, traçando círculos suaves nas costas de Isabel com dedos calejados de moldar argila nas noites de insônias. Eu sei o que é carregar o peso da família como uma ânfora cheia. A minha mãe ainda reza a Nossa Senhora da Boa Viagem para que eu encontre um bom rapaz. Mas Coimbra ensina-nos que o amor não segue mapas traçados por outros. Naquela noite, caminharam pela Rua Sofia, onde as lanternas de ferro forjado projetavam sombras dançantes nas fachadas manuelinas. Pararam na Confeitaria Nacional, um templo de doçura com pastéis de nata ainda quentes e ovos moles de Aveiro que derretem na boca como memórias. Joana partilhou histórias da sua juventude, as tardes a remar no Rio de Aveiro, sonhando com a independência que o mar prometia, o primeiro beijo roubado numa festa de São João, com fogos de artifício a iluminar o erro que se tornara lição. Isabel riu pela primeira vez, sentindo o peito leve como se o fado que tocava num acordeão distante fosse uma canção de esperança, não de saudade. Dias viraram semanas. Joana tornou-se a confidente improvável, encontros casuais na Biblioteca Joanina, onde o silêncio era quebrado apenas pelo farfalhar de páginas antigas, passeios pelo Mondego ao pôr do sol, debatendo poetas como Camões, cujos sonetos falavam de amores proibidos com a delicadeza de uma brisa. Isabel confidenciou os seus medos mais profundos, o pavor de ser deserdada, de voltar ao Porto como uma sombra de si mesma. Joana, por sua vez, revelou as próprias feridas, a perda do irmão mais novo num acidente de barco, o vazio que a família preenchera com silêncios acusadores, culpando-a por não ter estado lá. Somos como os azulejos das igrejas antigas, disse Joana uma tarde, apontando para a Sé Nova. Quebradas, mas juntas formamos um mosaico que conta histórias.
O outono trouxe as vindimas simbólicas em Coimbra, as festas académicas, com capelos negros balançando ao ritmo de marchas irreverentes. Isabel, incentivada por Joana, juntou-se a um grupo de teatro estudantil, encenando os Lusíadas numa versão moderna que misturava épica com críticas sociais. Nos ensaios, sob as arcadas do Chiado, os olhares entre elas prolongavam-se, carregados de uma eletricidade sutil, como o crepitar de uma lareira em noite de inverno. Uma noite, após um ensaio exaustivo, choveu, uma daquelas chuvas miúdas portuguesas que molham a alma. Joana emprestou o casaco, envolvendo Isabel num abraço que durou um segundo a mais. Obrigada por me fazer sentir vista, murmurou Isabel, o coração batendo como o tambor de uma procissão de Corpus Christi. Mas o idílio nascente tropeçava em sombras. A família de Isabel, informada por uma prima fofoqueira, começou a telefonar. Quem é essa Joana? Uma boémia de Aveiro? Pensa no teu futuro, Isabel. A pressão montava como névoa no Douro. Joana, sentindo o abismo, afastou-se um pouco, temendo ser o catalisador da ruptura. Eu não quero ser a causa da tua dor, confessou numa carta deixada na caixa de correio da residência universitária, escrita com tinta azul como o céu de Coimbra em dia claro. Isabel, ferida, vagueou pelas ruas do bairro de Santa Cruz, onde o cheiro de leitão assado se misturava ao de livros velhos das feiras de rua. Encontrou refúgio na igreja de Santa Cruz, ajoelhando-se perante o altar barroco, pedindo forças à Virgem que velava sobre as águas do rio. Foi ali que percebeu, o amor, mesmo incipiente, era como o vinho do Porto, precisava de tempo para amadurecer, mas não de correntes para ser engarrafado. O inverno de Coimbra é um manto de neblina que envolve as torres da universidade como um segredo bem guardado. Isabel acordava com o som dos sinos da Sé Velha e quando como lembretes de que o tempo não perdoa hesitações. A ausência de Joana era uma ferida aberta, sangrando em cada canto da cidade, no Café Santa Cruz, onde outrora partilharam chá de Lúcia Lima, na Ponte de Santa Clara, onde o vento do Mondego sussurrava promessas não cumpridas. Ela mergulhou nos estudos com fúria, devorando volumes sobre a Inquisição, fascinada pelas histórias de amor silenciados pela sociedade, ecos do seu próprio dilema. Joana, por seu lado, refugiou-se no trabalho. Na Associação Portas Abertas, ajudava imigrantes brasileiros e africanos a navegar a burocracia portuguesa, ensinando-lhes os meandros da língua com anedotas de fado e futebol. Mas as noites eram longas, moldava argila no ateliê de um amigo em Santa Clara a Velha, criando vasilhas que pareciam chorar lágrimas de barro. Por que fugir, Joana? Ela precisa de ti, questionava-se, recordando o brilho nos olhos de Isabel ao recitar versos de Florbela Espanca, a poetisa que cantava o amor com a ferocidade de uma leoa. O reencontro veio numa noite de concertina. A queima das fitas estendia-se em ecos e um grupo de estudantes organizaram um fado improvisado no largo da Portagem. Isabel, arrastada por colegas, sentou-se na roda, o cabelo torto sobre os ombros. Quando a voz rouca de uma fadista entoou estranha forma de vida, Joana surgiu à porta da tasca, o casaco salpicado de chuva. Os olhares cruzaram-se como espadas num duelo de paixões contidas. Após a última nota, que pairou no ar como fumo de cigarro, Isabel aproximou-se. Não fujas de mim. Ensina-me a ser corajosa, como tu. Joana hesitou, mas o fado tem o poder de dissolver defesas. Caminharam até ao mosteiro de Santa Clara Nova, erguido sobre as ruínas da velha, símbolo de renascimento. Sob o luar que filtrava através das janelas ogivais, Joana confessou: Eu tenho medo, Isabel. Medo de te magoar, de trazer o caos da minha vida para a tua. Perdi tanto. O meu irmão, a confiança da família. Mas contigo, sinto que posso reconstruir. Isabel pegou na mão dela, sentindo o calor da pele como o sol de agosto no Algarve. Então reconstruímos juntas. Como as rendas de bilros de peniche, fio a fio, até formar algo eterno. A amizade aprofundou-se em cumplicidade. Joana levou Isabel a Aveiro por um fim de semana, num comboio que serpenteava pela beira litoral como uma serpente preguiçosa. A ria brilhava como prata líquida e elas remaram num meliceiro pintado de azul e branco, rindo das histórias de meliceiras que Joana contava, mulheres que outrora vendiam laranjas e segredos.
Jantaram ovos moles com o mar ao fundo e Isabel sentiu, pela primeira vez, o gosto da liberdade, sem olhares julgadores, sem cartas de Gaia a pesar no bolso. De volta a Coimbra, o laço apertou. Isabel convidou Joana para um piquenique no Jardim Botânico, onde as estufas vitorianas abrigavam orquídeas exóticas como amores importados. Deitaram-se na relva, vendo as folhas das magnólias dançarem ao vento. Lembras-te do Camões? Amor é fogo que arde sem se ver, murmurou Isabel, virando-se para Joana. Os lábios delas roçaram num beijo casto, como o toque de uma asa de borboleta, não de paixão carnal, mas de almas que se reconhecem. O mundo parou, só existia o perfume das flores e o bater sincronizado dos corações. Mas o paraíso tem portões guardados por anjos ciumentes. A prima de Isabel, visitando Coimbra para uma feira de vinhos, avistou-as no jardim. O telefone tocou nessa noite. O que estás a fazer, Isabel? Essa mulher. É um escândalo. O teu pai está furioso. Volta já. A voz da mãe, trêmula como folhas de videira ao vento, implorava, pensa na família. No que dirão em Gaia. Isabel desligou, o quarto girando como num fado de Amália. Joana, ao seu lado, abraçou-a, não estás sozinha. Eu protejo-te, como o Mondego protege as suas margens. O conflito irrompeu na Páscoa. A família exigiu a presença de Isabel no Porto para a bênção pascal na Capela do Senhor da Pedra, uma tradição onde o mar banha os pés dos fiéis em penitência. Joana insistiu em acompanhá-la, mas Isabel recusou, temendo explosão. Sozinha no comboio, com o Douro a desfilar como um tapete de esmeraldas, ela chorou. Em casa, o pai, um homem de bigode grisalho e mãos enrugadas pelo sol das vinhas, recebeu-a com um abraço rígido. Filha, ouve o teu coração, mas que o coração siga a razão da família. O jantar foi tenso, com pratos de bacalhau a gomos de sá e conversas sobre colheitas, mas os olhares da prima traíam veneno. Na igreja, sob o olhar severo do Cristo de pedra, Isabel sentiu o peso do pecado inventado. Foi ali, ajoelhada no chão úmido pelo mar, que jurou a si mesma, voltaria a Coimbra não como filha obediente, mas como mulher inteira. O regresso foi uma ponte queimada, ligou a Joana do comboio, sussurrando, eu escolho-te. Escolhe-nos. A primavera em Coimbra é um festival de azulejos vivos, as fachadas das casas antigas florescem com jasmins e o ar vibra com o canto dos melros nos claustros da universidade. Isabel e Joana, agora inseparáveis, teciam o seu amor como um bordado de Viana do Castelo, delicado, mas resistente. Passeios pelo Parque Verde do Mondego tornaram-se rituais, partilhavam pão com chouriço e queijo da Serra da Estrela, debatendo o futuro. Quero ser professora, Joana. Ensinar às meninas que o amor não tem género, como os rios não têm fronteiras, sonhava Isabel. Joana, com os olhos brilhando como o Atlântico ao amanhecer, respondia, e eu quero abrir um ateliê onde as mãos criem o que o coração dita. Juntas, seremos invencíveis. A cumplicidade estendia-se à rotina cotidiana. Joana ajudava Isabel nos ensaios teatrais, sussurrando linhas de Camões nos bastidores do Teatro Académico Gil Vicente. Em troca, Isabel levava Joana às aulas de fado na Casa da Guitarra, onde aprendia a modular a voz para expressar saudades que não eram de perda, mas de ganho. Numa noite de lua cheia, subiram à torre da universidade, proibida aos visitantes, mas Joana conhecia os guardas como velhos amigos. Daí, a cidade era um mar de luzes, as lanternas do Rocio, o brilho distante do Portugal dos pequenitos. Esta é a nossa Coimbra, disse Joana, encostando a cabeça ao ombro de Isabel. Feita de pedras antigas e sonhos novos. Contudo, a família de Isabel não descansava. Cartas multiplicavam-se, agora com tons de chantagem velada, a tua herança depende da tua escolha. O pai, num telefonema raro, apelava à tradição, somos portuenses, Isabel. O vinho não se mistura com águas estrangeiras. A prima, venenosa como uma serpente no Éden, espalhava rumores em Gaia. A tua filha anda com uma mulher de Aveiro, desviante como o fado que canta. Isabel, ferida, confidenciou a Joana numa tarde chuvosa no Café Nicola. Sinto-me traída, como se o meu sangue me traísse.
Joana, com a sabedoria de quem sobrevivera a lutos, propôs um plano: enfrentemo-la juntas. Convida-os a Coimbra. Mostra-lhes quem és. Isabel hesitou, mas o amor é um professor severo. Organizaram um jantar na Quinta das Lágrimas, o palácio onde, segundo a lenda, Inês de Castro fora assassinada por amor proibido. Ironicamente poético. A mãe e o pai de Isabel chegaram de comboio, os rostos marcados pela viagem e pela tensão. Joana cozinhou caldeirada de peixe à moda de Aveiro, com ervas frescas do mercado. Para sobremesa, arroz doce polvilhado de canela, como o abraço de uma avó. O jantar começou civilizado, com conversas sobre vinhos e a beleza de Coimbra. Mas quando Joana mencionou o seu trabalho com imigrantes, o pai de Isabel franziu o sobrolho. Boa obra, mas e o teu futuro? Uma mulher sozinha. Isabel interrompeu, a voz firme como o granito das muralhas. Joana não está sozinha. Estamos juntas. O meu futuro é com ela. O silêncio caiu como uma cortina de ferro. A mãe chorou, o pai levantou-se, acusando. Isto é loucura. Influência dessa. Boêmia. Joana, serena, respondeu. Não é loucura, senhor. É vida. Como o fado que dói mas cura. A discussão escalou, pratos tilintaram, palavras feriram como lâminas. O pai saiu, arrastando esposa, prometendo deserdar Isabel. Sozinhas na quinta, com um jardim de lágrimas a sussurrar lendas de amor trágico, Isabel desabou nos braços de Joana. Perdi tudo. Joana, limpando as lágrimas com beijos suaves na testa, murmurou, não perdeste. Ganhaste a ti mesma. E a mim? Os dias seguintes foram de recolhimento. Isabel mudou-se para o apartamento modesto de Joana no bairro da Solum, um ninho de livros e argila. Aprenderam a cozinhar juntas, tripas à moda de Coimbra num fogão antigo, rindo das tentativas falhadas. Joana inscreveu Isabel num curso de cerâmica, onde as mãos dela, outrora delicadas para virar páginas, agora moldavam formas com a paciência de um rio. Vês? Quebramos, mas reformamos, dizia Joana, admirando uma taça irregular que simbolizava a sua união. Mas a traição maior veio de onde menos esperavam. A prima de Isabel, invejosa do laço, contatou a imprensa local de Gaia, espalhando uma história distorcida sobre escândalo académico em Coimbra. Um artigo anónimo no jornal O Comércio do Porto surgiu, herdeira vinícola envolvida em relações impróprias. Isabel leu numa manhã de maio, o sol filtrando pelas persianas como uma ironia cruel. Traída pela própria sangue, soluçou. Joana, furiosa, propôs confrontar a prima, mas Isabel abanou a cabeça, não com raiva. Com verdade. O verão de Coimbra é um incêndio lento, o calor ondula sobre Mondego e as festas de São João enchem as ruas de martelos de plástico e sardinhas grelhadas. Isabel e Joana, testadas pelo fogo da traição, emergiram mais fortes, como ferro forjado nas oficinas da Alcobaça. Decidiram contra-atacar com luz. Isabel escreveu uma carta aberta ao jornal, anónima mas corajosa, falando de amores que transcendem rótulos, inspirada nas histórias de rainhas portuguesas como D. Filipa de Lencastre, que navegava intrigas com graça. O amor é o nosso oceano, vasto, imprevisível, mas guia-nos a novas terras, concluiu. A carta, publicada numa secção de opiniões, gerou ondas. Estudantes de Coimbra partilharam-na nas redes, misturando-a com fotos das paradas do orgulho na Baixa. Joana organizou um evento na associação Vozes do Mondego, um serão de poesia e fado onde jovens como elas contavam histórias de identidade. Isabel leu o seu texto, a voz trêmula mas crescente, perante uma roda de rostos solidários. Joana, ao violão, acompanhou com uma melodia suave, os olhos fixos nela como âncoras. A família reagiu com fúria. O pai cortou a mesada, a mãe enviou uma carta chorosa. Volta, filha. Esquece esta ilusão. Mas algo mudava. Uma tia-avó, a excêntrica de Maria do Porto, que colecionava a arte moderna, escreveu em segredo. O amor verdadeiro é como o Porto Townie, envelhece bem, independentemente do rótulo. Isabel, tocada, convidou-a a Coimbra.
A visita foi um bálsamo. D. Maria, com chapéu de palha e colar de coral, passeou com elas pelo Museu Machado de Castro, admirando esculturas romanas que celebravam o humano em toda a sua glória. A tua avó, minha irmã, amava em silêncio uma amiga da juventude. Nunca disse, mas eu sei. Sê corajosa por ela. O apoio inesperado fortaleceu o laço. Joana e Isabel planearam uma viagem ao Alentejo, terra de planícies infinitas e vinhos robustos, para fugir ao bulício. Num autocarro poeirento, desceram em Évora, onde o templo de Diana vela sobre ruínas etruscas. Alugaram uma casa de cal branca em Monsaraz, com vista para o Guadiana que serpenteia como um fado líquido. Dias de ociosidade, colheram uvas silvestres, cozinharam migas alentejanas com a olaria local e, à noite, sob um céu cravejado de estrelas, dançaram ao som de um rádio que tocava Amália Rodrigues. Aqui, sem olhos julgadores, somos só nós, sussurrou Joana, traçando constelações imaginárias no braço de Isabel. Mas o idílio foi interrompido por uma chamada. A prima, não satisfeita com o artigo, contactara o pai com mentiras ampliadas, alegando que Joana era uma ativista radical que manipulava Isabel. O pai, cego pela raiva, viajou a Coimbra sem aviso, batendo à porta do apartamento ao amanhecer. Onde está a minha filha? Esta mulher arruinou-a, gritou, o rosto vermelho como vinho encorpado. Isabel, de robe, enfrentou. Pai, ela salvou-me. Salvou-nos de uma vida vazia. Joana, ao lado, ofereceu chá, mas o pai recusou, cuspindo acusações. Traição à linhagem. O que dirá o avô, que construiu tudo com suor? A discussão ecoou pelas escadas estreitas, atraindo vizinhos curiosos. Isabel, com lágrimas nos olhos, implorou. Ama-me como sou, pai. Não como queres que seja. Ele saiu, batendo a porta, mas deixou para trás um envelope, a escritura de uma pequena vinha em Gaia, para que não passes fome. Um gesto ambíguo, punição ou ponte. O trauma abalou Isabel. Dias de silêncio, onde Joana a embalava como uma criança, contando lendas alentejanas de amores resilientes. Somos como as sobreiras, o fogo queima, mas renascemos mais fortes. Aos poucos, Isabel recuperou, inscrevendo-se num grupo de apoio LGBT na universidade, onde conheceu outras mulheres, uma de Lisboa, outra dos Açores, sendo uma rede de irmãs. O verão culminou na Romaria da Nossa Senhora da Saúde, em Viseu, mas elas optaram por ficar em Coimbra, participando numa versão secular, um piquenique no Chopal com amigos. Riram, cantaram e, pela primeira vez, Isabel sentiu que o futuro era um horizonte aberto, não uma muralha. O outono retornou a Coimbra com folhas avermelhadas como capas de touradas em Évora, e com ele, o clímax da tempestade. A traição da prima escalou. Ela forjou e-mails falsos, alegando que Isabel planeava abandonar os estudos por influência perniciosa, enviando-os ao decano da universidade. Uma investigação interna começou, sombria como nuvens no Douro. Isabel, chamada ao gabinete, enfrentou olhares inquisidores. Isto afeta a reputação da instituição. Joana, ao saber, mobilizou a associação, recolheram testemunhos de alunas que Isabel ajudara em projetos académicos, provando a sua dedicação. Enquanto isso, o pai de Isabel adoeceu um infarto leve, atribuído ao stress das notícias. A mãe ligou, a voz quebrada. Vem, filha. Ele pergunta por ti. Isabel hesitou, o coração dividido como um fado de dois amores. Joana, generosa, insistiu, vai. O perdão não é fraqueza, é o nosso vinho mais nobre. Isabel viajou ao Porto sob chuva torrencial, o comboio chocalhando como dentes de frio. No hospital, o pai jazia pálido, tubos serpenteando como vinhas secas. Perdoa-me, pai, sussurrou ela, segurando a mão dele. Ele abriu os olhos, murmurando, eu errei. O amor não se mede em heranças. Lágrimas misturaram-se. Pela primeira vez, falaram abertamente das pressões da tradição, do medo de perder o que construíra. A mãe, ao lado, confessou, sempre soube do teu coração diferente. Mas o medo calou-me. A prima, confrontada num jantar familiar tenso, desabou. Inveja, Isabel. Inveja da tua coragem.
O perdão veio devagar, como o amadurecer de uvas, não total, mas um começo. Isabel regressou a Coimbra com o peito leve, trazendo uma garrafa de vinho do pai, um tawny de 20 anos, símbolo de paciência. O caso na universidade resolveu-se a favor de Isabel, as provas de Joana prevaleceram e o decano, um homem de barba grisalha e sotaque beirão, elogiou: Coimbra valoriza a verdade, como os seus fados. O casal celebrou com um banquete caseiro, francesinha à moda do Porto, adaptada com toques de Aveiro, rindo até altas horas. Mas o verdadeiro CA veio numa noite de novembro, com ventos uivantes como lobos no Gerês. Joana recebeu uma carta da sua família. O pai, oleiro tradicional, descobrira o relacionamento através de um familiar de passagem. Volta a Aveiro ou renuncia ao nome, exigia. Joana, sempre a rocha, rachou. Eu protegi-te, Isabel, mas e eu? Quem me protege? Sentou-se no parapeito da ponte, o mondego negro abaixo, sussurrando dúvidas. Isabel, acordada pelo instinto, correu descalça pelas ruas molhadas, encontrando-a à beira do abismo. Eu protejo-te agora. Somos duas metades de uma ânfora, sozinhas, vazias, juntas, cheias. O abraço sob a chuva foi catártico, promessas trocadas, planos tecidos. Joana confrontou a família por videochamada, a voz firme. O amor que encontrei é o meu meliceiro, guia-me por águas novas. O pai, surpreendentemente, suavizou: se te faz feliz. Mas vem visitar. A ria sente a tua falta. Um recomeço, frágil como porcelana de vista alegre. Isabel e Joana, batizadas pelo temporal, emergiram transformadas. O crescimento emocional era palpável. Isabel defendia teses sobre história quer nas aulas, Joana expunha cerâmicas inspiradas no seu amor nas feiras de Coimbra, taças com relevos de mãos entrelaçadas. O inverno fechou o ciclo com neve rara em Coimbra, um manto branco sobre as torres como um véu de noiva. Isabel e Joana, forjadas no fogo das provações, celebraram o Natal na Quinta das Lágrimas, ironicamente, agora um lugar de alegrias. A família de Isabel veio, hesitante. O pai, recuperado, trouxe vinhos, a mãe, um xadrez de rendas de caminha. A prima, redimida, ofereceu um pedido de desculpas em forma de bolo-rei. Jantaram rabanadas e bacalhau, cantando canções natalícias com toques de fado. Joana integrou-se, contando histórias de Aveiro onde Natal é iluminado por barcos de luz na ria. A reconciliação foi humana, imperfeita. Discussões sobre tradições persistiram, mas o diálogo abriu portas. O pai de Isabel, num à parte, disse a Joana: cuida dela. És bem-vinda na nossa mesa. Lágrimas de alívio, o amor vencera não por batalha, mas por persistência. No ano novo, subiram ao castelo de Montemor Velho, vendo os fogos sobre o Mondego. De estudante para confidente. E agora, para a vida, murmurou Isabel, o braço ao redor da cintura de Joana. E além, respondeu ela, selando com um beijo sob as estrelas, um selo de almas entrelaçadas. Anos depois, Isabel lecionava na universidade, inspirando gerações com aulas sobre amores resilientes na história portuguesa. Joana abriu o ateliê Margens do Coração, onde cerâmicas narravam histórias de uniões diversas. A família expandiu-se, visitas ao Porto para vindimas, viagens a Aveiro para remadas. O crescimento emocional era o verdadeiro legado, prova de que, em Portugal, onde o fado chora mas o sol sempre nasce, o amor é uma ponte eterna sobre rios de dúvida. E assim, em Coimbra, cidade de estudantes e segredos, Isabel e Joana viveram, não num final feliz de contos, mas num continuum de humanidade, protegendo-se mutuamente, crescendo como vinhas no Douro, entrelaçadas e livres.